Fui dar a partida na minha Sprinter pela manhã e escutei um barulho batendo. O que pode ser? Tem diversos motivos para isso acontecer. Esse é o tensor do kit corrente. Aqui dentro tem uma travinha, um batente, né, que limita o tanto que ele vai sair para fora aqui. Acontece às vezes dele quebrar lá dentro e esse êmbolo sair para fora. Onde a fuga de pressão de óleo sai por aqui, ele começa a bater. Quando você vai dar partida pela manhã, a pressão de óleo aumenta. Ele segura um pouco, quando você desliga o carro, ele cai a pressão, ele acaba perdendo esse contato que tem com esse êmbolo aqui. E muito cuidado, porque o tensor do kit corrente pode gerar o fundimento da biela do seu motor. Temos também os guias da corrente, onde há um contato diretamente com a corrente aqui, né? O tensor tensiona aqui, ele é um contato diretamente com a corrente. Há um desgaste com o tempo que se passa, ele acaba afundando aqui, gera uma folga e na primeira partida também bate corrente quando há muito desgaste nos guias da corrente. E temos também um problema na própria corrente. A célula dela acaba se esticando e ela aumenta de tamanho. O tensor tem que fazer uma pressão maior, ele acaba quebrando o êmbolo. E o problema, às vezes, a pessoa vai trocar o tensor da corrente e não é ele. Porque a corrente está esticada, ele acaba quebrando o tensor também. E o problema está na corrente. Então ela estica e gera o problema de bater corrente também pela manhã. Então, se a sua Mercedes Sprinter está batendo corrente pela manhã e você precisa fazer um diagnóstico técnico nela, procure a JP Motores.